passado o Dia do Professor, é possível notar que não andamos muito na valorização do professor nos últimos anos. E, por consequência, a motivação pela carreira tem sido decrescente. Em sua coluna para o UOL, o psicoterapeuta Léo Freiman abordou os compromissos do educador. Ele enumerou três pilares que resumem bem a missão do professor: compromisso com o aluno, com a família e com o resultado. É preciso acabar com a atitude derrotista reforçada pela mídia comum, que levam os professores a dizer: os pais de hoje são distantes, os alunos não se motivam, as crianças hoje em dia não respeitam mais ninguém. A retomada da vocação de ser professor com prazer é parte fundamental para a carreira voltar a ser atrativa. E para falar sobre este tema, eu converso agora com a professora Loretana Pancera, primeira vice-presidente do CPP. Olá, professora, tudo bem? Tudo bem, Vivian. Professora, é comum a mídia dizer que o professor é o culpado pela educação ir mal. A senhora acredita que é esse tipo de comentário que faz com que jovens cada vez mais desistam da profissão do magistério? Olha, Vivian, sempre eles têm que achar o culpado. O menos culpado da educação estar nessa situação não é o professor. É um conjunto de coisas, um conjunto de acontecimentos que refletem na educação. A partir das escolas, a partir dos alunos que a família não puxa tanto pelos alunos, e a partir do próprio governo. Que se a educação fosse como em outros países, prioridade, nada disso estaria acontecendo. Você vê, as escolas nossas estão... É o mínimo de escolas que estão em situação de dizer é uma escola. Professora, a senhora sempre comenta com o quanto é importante a participação da família na educação escolar dos seus filhos. E agora, um acordo internacional que reúne 12 países das Américas realizou e divulgou um estudo onde foi estimado que o efeito família é responsável por 70% do sucesso escolar. Como a senhora acredita que os professores podem fazer com que os pais realmente participem da vida escolar dos seus filhos? O professor deve chamar a família na escola, conversar junto com o aluno, explicar os problemas que que o professor está enfrentando com o aluno, que não quer estudar, aluno que responde, aluno que é agressivo com o professor, com os seus colegas. O aluno que não entendeu ainda que a escola é um lugar para se estudar. Então, convidar os pais para umas reuniões, fazer reuniões conjuntas de pais, ouvir a opinião de todos. Então, esse bate-papo do professor com os pais numa reunião assim, aberta, numa reunião franca, explicar o porquê o aluno vai bem ou porquê o aluno não vai bem, é muito importante. Ok, professora. Muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. E o CPP em Revista fica por aqui. Até o próximo programa.